Akio. Akio. Olá, olá. Por favor, entre. Revelio. Com licença, senhor. Vim buscar as sementes que a professora Weasley me pediu para pegar. Ah, sim, o Dítano. Então, foi você que acabou de chegar no quinto ano? Pelas barbas de Merlin, entrar em Hogwarts no quinto ano, sua vida deve estar de pernas pro ar. Nem um pouco. Tô enxergando tudo como uma grande aventura. Meus parabéns. Nem todo mundo tem maturidade para aceitar as coisas como elas são. A propósito, me chamo Timóteo Teasdale, e essa é minha loja, o Nabo Mágico. Eu deixo o carrinho aqui fora porque gosto de uma boa conversa. Como vou me manter bem informado se estiver enfurnado lá dentro? Acho que não. Também tenho muitas plantas além das sementes. Cultivo tudo pessoalmente, e minha especialidade são ingredientes para poções. Até o Pippin compra de mim. Mas que tal pegar o seu pacote de sementes de Dítano? Deixe-me adivinhar, quer ver as novidades. Pode olhar à vontade. Aposto que há vários ingredientes que vão te interessar. Bom, isso é tudo. É melhor eu procurar a Nath. Ninguém pode negar que tem um belo estoque. Revelio. Akio! Revelio. Ha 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 ha!
Revele-o. Revele-o. Ah, tudo pronto. Agora entendi o que você disse sobre não conseguir escolher uma loja favorita. Vamos andar um pouco mais. Talvez hoje eu finalmente escolha uma. Não tá adiantando nada. Continue assim. Temos que cansá-lo. O que foi isso? Eu tava tentando pagar na mesma moeda. Trasgo?
Vocês derrotaram um trasgo adulto, por conta própria. Acho que sim. Sinceramente, não lembro de muita coisa. Pelas barbas de Merlin, você está bem? Estamos sim, e ficamos felizes em ajudar. Foi muito mais do que uma ajuda, se me perguntar. Coragem assim só se encontra nos aurores. Se vocês estiverem bem, talvez não se importem de me ajudar a colocar algumas coisas de volta no lugar. É claro, a gente. Singer. A gente Singer. E obrigada, de novo. Olá, tem um momento para conversar? Vou ver o que ele quer. Akio! Levioso! Lumos. Reparo. Pronto. Tudo arrumado. Menos uma coisa pra preocupar a gente assim. Reparo! Ainda bem que o dano não foi maior. Reparo. Você não morre mais. Olá, senhor. Acho que não nos conhecemos. Permita que eu me apresente. Augusto Hill, alfaiate extraordinário. Gostaria de agradecer pela sua bravura ao enfrentar aqueles trasgos e por sua ajuda na restauração da aldeia de Hogsmeade. Foi um prazer ajudar. Honestamente, você merece uma ordem de Merlin, mas eu posso oferecer uma coisa muito mais útil. Eu sou o dono da Trabubelo Moda Mágica e o meu estoque contém itens únicos com certas, digamos, proteções do tipo que salvam vidas. E como eu receio que você ainda vai enfrentar mais perigos, eu quero que fique com um conjunto de vestes. Um agradecimento pelo que fez hoje. Agradeço, Sr. Hill. É muita generosidade sua. É o mínimo que eu posso fazer. Agora, que tal experimentar essa aqui?
Muitas coisas para conferir hoje. Fique à vontade. Acho que você tem bom gosto para a moda. Que visita extraordinária a Hogsmeade. Acho que nós merecemos uma cerveja amanteigada, especialmente você. O que acha de irmos ao Três Vassouras? Parece uma boa ideia. Maravilha. Vamos por aqui, então. Eu tenho vários outros itens dignos de batalha, caso se interesse. Sinta-se à vontade para explorar minha loja. Se não estiver muito movimentado, talvez você até encontre Cirona, a dona. Ela é encantadora e uma bruxa poderosa. Faria bem em conhecê-la. Você falou que apanharia a criança quando ela chegasse em Hogsmeade. Disse que só precisava de uma distração. Eu dei uma distração. Acabei de ver uma criança acabar com sua distração. Quem é essa criança? O que está escondendo? Só fique sabendo que se não pegar a criança, você não terá mais serventia para mim. Vamos. Eles nos viram? Acho que não. O que o duende estava fazendo com Victor Hookwood? Renrock tá trabalhando com Hookwood? O duende do Profeta Diário? Sabia que já tinha visto ele. Rápido, vamos entrar no Três Vassouras. Foi um prazer ver você, Lord Gok. Avisarei se tiver mais notícias. Obrigado, Cirona. Fique bem. O que eu posso... Ah! Nunca vi você por aqui antes. É a minha primeira vez aqui. Boas-vindas. Pago a cerveja amanteigada. Fiquei sabendo do ataque. Logo vou ver como estão os outros lojistas e moradores. Que bom que vocês não se feriram. Tive uma bela ajuda. Essa pessoa derrotou um trasgo. É mesmo? Muito bem. Agradeço por isso. Foi um prazer. Como assim? Trasgos em Hogsmeade? Isso nunca aconteceu?
Tem alguma coisa errada. Os únicos grosseirões que aguentamos por aqui são... Falando neles... Aquele que vi saindo era o Lord Gok? Sua clientela já não é mais a mesma, Cirona. Não se preocupe, Victor. Quando vocês saírem, eu sei que minha clientela vai ficar bem melhor. Eu não faria isso se fosse você, Teófilo. Ora essa. Não precisa de drama. É essa criança que eu quero, afinal. Essa criança está tomando uma merecida cerveja amanteigada. Só quero dar uma palavrinha. Acho que você não me ouviu. Eu disse que a criança está ocupada. Não acham que muito sangue já foi derramado hoje? Vamos, Teófilo. O Três Vassouras já não é mais o mesmo. Vamos para outro lugar. Cerveja amanteigada não é eterna. Pelo jeito, você fez um péssimo inimigo. Tenha cuidado. Rookwood e Harlow são piores do que qualquer trasgo por aí. Trasgos, Rainrock e Rookwood? O que você tá escondendo? Prometo que eu vou te contar tudo. Mas olha, é melhor que seja em outro momento. Acho que agora é uma boa hora pra voltar pro castelo. Velho! Estou acostumada a chamar a atenção. Anda criando as próprias batalhas.